Fala pessoal, belezinha? Aqui é Juliano da Alien Sound, som e acessórios de Indaial. Passando mais um videozinho de serviço aí pra vocês. Então essa aqui é uma Mercedes CLC 200 Compressor 2009. Ela estava com um problema na chave original, que é essa chave aqui. Deixa eu pegar ela aqui. Essa chave aqui. O sensor dela estava com problema, desconfigurava praticamente todo dia. Essa chave aqui ela custa muito cara, tá? É absurdo o preço dessa chave, que ela tem infravermelho também. Na câmera aí vai dar pra ver, ali ó. Só que tá vendo que ela hora manda o sinal, hora não manda? Então ó, ali ó. Então o custo pro cliente saiu bem mais barato resolver colocando um outro alarme. Então o que a gente fez? A gente colocou um alarme travando as portas, destravando as portas, certo? Trava, destrava as portas, fechamento de vidro ela não tem. O sistema dela original tem duas centrais, uma principal na frente que gerencia toda a parte do motor e uma no porta-malas que gerencia todo o resto do carro. E como é tudo via Redecam, tanto que no alarme que a gente colocou, a gente não ligou os pisca, tá? Não ligou os piscas por quê? Porque esse carro, para ter uma ideia, se a gente tirar uma lâmpada do pisca aqui de cima, ou ela queimar, quando você liga a seta para o lado que tiver sem a lâmpada, ele pisca o neblina. Então é um sistema bem complicadinho que tem nela aqui, tá? A gente já encomendou as lâmpadas LED, que agora a gente estava em falta, que a gente ia botar a lâmpada aqui em cima, nós vamos colocar de LED, mas tem que ter um sistema de canceller também, senão ela acusa. O que a gente colocou aqui foi o pisca cromo, então você pode ver que você não vê aquele laranjadão ali do pisca, certo? E aqui também, outra coisa que a gente fez nela já, a gente fez aqui a troca das luzes do teto, nós colocamos em LED. Porém, quem tem carro aí com sistema de Redecam já deve ter notado, quando você põe a lâmpada de LED, ela fica meio acesa um tempo. Olha ali ó, na câmera parece forte aí, mas na verdade ela tá bem fraquinha. Ela fica assim quando tá apagado, ó, e acesa agora ela tá forte, tá vendo lá? Ó, ela fica bem fraquinha o LED, tá? Então a gente tem a possibilidade de botar um sistema de canceller aqui também. Eu vou trocar essas aqui agora, vou mostrar para vocês como é que vai ficar a outra com o sistema de canceller. Então aí pessoal, ó, agora ó, apagou, zera, tá vendo ó? Acendeu, apagou, agora elas zeram a iluminação. Olha lá, ó. Certo? Ó, totalmente apagada. Então, a gente tem toda a linha de LEDs. O que não tiver disponível, a gente fabrica os canceller, fabrica até lâmpada, nós já chegamos a fabricar aqui na loja. Modelos que não tinham disponíveis, alguns carros importados aí, que não tinham LED disponível, a gente acabou fabricando a própria lâmpada, beleza? Ou a gente fabrica a placa de LED. Usando qualquer coisa então na parte de iluminação, de LED, xenon, lâmpadas especiais, Alien Sound de Indaial, Santa Catarina. Pessoal, curte e compartilhem nossos vídeos aí. Nós temos nossa página no Facebook, que é Alien Sound, tá? E nosso canal aí, Alien Sound SC no YouTube. Vou deixar na descrição aí do vídeo nosso endereço e os nossos contatos. Valeu, pessoal!